Dutch! Saia daí! Saia daí agora! My vengeance ends now. Mundo dos Games. Inscreva-se agora! Fala galera, beleza? Quem fala com vocês é o Mundo dos Games. Galera, é o seguinte. Bora que bora, galera, continuar com a nossa série aí do Prince of Persia, Wayward Thing, beleza, galera? Se inscreva no canal, ativa o sininho antes de começar o vídeo, beleza? Acabando essa série aí, galera, fiquem ligados que eu vou trazer o último jogo aí da trilogia do PlayStation 2, beleza, galera? Do Prince of Persia aí. Então se inscreva no canal, galera. Passem no canal do meu irmão, o canal do André, tá no primeiro comentário fixado, na descrição do vídeo. E bora lá continuar, galera. Onde nós paramos aqui, né? Bora lá. Espero que esteja pegando normal. Aqui pra mim parece que tá pegando normal a câmera. Espero que esteja pegando, bora lá. Tem uns vídeos que vai pegar melhor a câmera, tem uns vídeos que não, tá, galera? Is that the best you have to offer? Já era, galera. Pegar outra espada. Que tá pra mim tá pegando normal, galera. Espero que esteja pegando, né? Mas eu voltei tudo de novo, calma. Bora lá. Chato de novo. You aren't worth my time. Tá paralisar o tempo pra ela pra matar logo. Beleza. E agora? Uma corda aqui. Beleza, galera. Bora lá, hein. Tá pegando a câmera normal, acho. Vou pegar esse negocinho pra encher aqui. Beleza. Onde que é agora, né? Um baú ali embaixo, galera. Não sei nem sabe pegar ainda. Bora lá, hein, galera. Falta um inscrito agora, hein, galera, pra pegar 900 inscritos aí. Se inscreva no canal, galera, pra ajudar nós aí, beleza? Bora lá. O barulho de fundo aí, galera. Tem uma escada aqui, não sei pra que serve essa daqui. Ah, é outra porta. Ah, mas aqui é pra voltar, eu acho, galera. Bora lá. Nossa! Já era. Nossa, parryzão, galera. Jogou muito, hein? Beleza, dá pra ir ali. Vamos lá. Queria deixar um pouquinho melhor a câmera, mas já tá bom já, né? Perca de tempo, ficar tentando arrumar mais. Bora lá. Uma escada aqui.
Vou estar deixando a playlist, galera, do The Sands of Time aí na descrição do vídeo, beleza? Assistam lá. Então, bora lá. Espero que esteja no caminho certo, né? Beleza, galera. Vou salvar aqui já. Se de caso não é morrer, não dá game over. Caramba, viu? Ah, deixa que é, depois eu salvo, galera. Esse negocinho me lembra muito God of War 2, galera, aquele negocinho ali. Bora lá. Bora lá, velho. Ah, é aquela mulherzinha, galera. Vou matar já. Nossa, que mulherzinha chata essa mulherzinha. Era. Câmerazinha, viu? Beleza, galera. Paralisar o tempo aqui. Bom, deixa aí. Nossa, galera, jogamos muito, hein? Aqui não tem vida, né? Mais um baúzinho aqui, galera. Bora lá. Vou tirar esse negócio aqui, né? Não, ali não. Dá pra subir ali. Aí, galera. Bora lá. Será que ele pula ali? Pulou. Ó. Beleza, galera. Estamos jogando bem. Está no volume máximo. Vou aumentar aqui. Beleza, galera. Beleza. Será que dá para mexer aqui? Espero que seja assim, né? Vamos lá. Opa, jogamos bem, hein? Vamos rapidinho nessa, hein, galera? Deixa o likezão, se inscreva no canal aí.
Então um inscritozinho só pra 900 inscritos aí, galera. Bora lá. Mais um baú. Perfeito, galera. Vou puxar aqui rapidão. Daí, Rafa, por favor. Bora lá. Um mukbang ao vivo. Vamos, é assim, ó. Vamos lá. Beleza. Vai ser um negócio em cima. Será que aqui tem que voltar? Nossa. Não, galera. Nossa, ah, é vida, galera. Tá bom, valeu a pena. Bora lá. Nossa, que coxinha maravilhosa, galera. Beleza, galera, um upgrade na vida aí. Bora lá. Bora lá. O Descent of Time eu fiz 98%, galera. Ficar de 2% eu não fiz 100%. Bora lá. Lembrando, galera, quando eu zerar a trilogia, eu vou fazer uma análise aí no canal, beleza? O que eu achei do game. Só que pra isso eu vou zerar 100%, tá, galera? Vou trazer 100% de todos pra ver. Vamos pular ali. Ah, os caras são incríveis, galera. Parece que adivinha onde tá gravando. Bora lá. Beleza? Boa, galera. Vamos lá então agora voltar, colocar no lugar, né? Não lembro se estava assim. Bom cenário. Bora lá. Perfeito. O cenário tá bem bonito, galera. Oxe. Ah, eu não lembro o que é que eu voltava agora. Ah, não acredito que voltou tudo. Pausar aqui, galera, rapidão. Beleza, galera, voltamos aqui. Pular ali. Lá. Beleza, galera. Aí tem mais. Bora.
Vamos lá, galera. Isso aí, galera. Vê se tá gravando, tá gravando. Último pedaço da coxinha, galera. Já falei que eu tô meio tudo pela casa uma nostalgia, não ligo com os outros não, cara. Bora lá, galera. Nossa, galera. Vai. É. Jogamos muito, hein? Vamos lá então, galera. Isso aqui que me lembra muito o God of War 2, galera. Lembra a Medusa aquilo ali. Bora lá, vou salvar aqui agora. Deixa o like, se inscreva no canal aí, galera. Bora lá. O canal do meu irmão e do André tá no meu comentário fixado. Hoje eu deles lá, galera. Vamos lá, hein. Nossa, 17 minutos ainda. Não está. Não consigo ver nada. Ah, eu não lembro como é que voltava agora. Nossa, como que eu vou voltar agora? Olha. Bora lá, hein, galera. Aê. Era. Era. Ai não. Vai, pega. Ai, essa mulherzinha é chata, velho. É. Vamos lá. Esperar subir, galera, daí vai. Beleza. Vamos lá, hein, galera. Tá da hora o episódio, hein, mano. Fizemos tanta coisa errada. Vamos lá. A minha câmera tá pegando normal aqui. Nossa, vai a cabeça, mano. Bora lá. Abrir a porta ali agora, né? Vamos lá.
Pera aí. Beleza, galera, vamos voltar então agora. Beleza. Bora lá, hein. Nossa, galera do céu, estamos jogando muito, hein? Come a little bit closer. Nossa, cara, não morre não. Olha só, ainda bem que eu vi. Caramba, hein, mano. Já era. Beleza, galera. Vamos lá. Agora sim dá pra não abrir essa porta. Não. Mas que caramba, hein, mano. Opa, um baúzinho aqui. Já era. Desacelerar o tempo, que normalmente esses negócios tem negócio de tempo. Bora lá. Ai, vai, sobe. Aí. Olha lá, galera, ainda bem que eu fiz, hein. Vamos ali. Beleza. Vamos lá. Espero que esteja indo no caminho certo. Perder tempo, galera. Lembrando, galera, primeira vez jogando, tá? E agora, tá? Galera, vamos lá. Ah, chegamos no início, galera. E agora? Vamos lá. Ah, aqui dá pra voltar, galera. Vamos lá então, rapidão. Nós só pegamos um outro lugar, galera. Pegamos o principal. Agora eu entendi agora. Bora lá. Espero que deu o tempo certinho aí, né? Minha memória já tá acabando. Bora lá. Bora lá, galera. Espero que dê tempo certinho.
Deixa eu ver se a legenda tá pegando normal, tá? Like you, she knows her own fate. She has seen it in the timeline. But where you fight it, she has submitted. She accepts it. They say knowledge is power, but I say it is a poison. Know the date and manner of her own death torments her. The closer it draws, the greater her pain. Do you not wish she would fight her fate like me? Maybe it would give her something to live for. You said that was only half the reason. What's the other half? I have known my whole life that what is written in the timeline cannot be changed. Yet something inside me wants you to succeed. And do you think I will? No. But I admire you for trying. Thank Mais you. Uma espada nova, hein, galera? Your name? I haven't even asked your name. I've been so... It's... Kylina. You should... The hourglass is more than half empty. Beleza, galera, infelizmente acabou encerrando a gravação aí, beleza? Eu tenho mais 8 minutinhos de gravação ainda, mas olha lá, galera. Eu ganhei uma espada do leão. É uma espada mística, tá, galera? É uma... Olha só, vai ser bem da hora. Então esse aí foi o episódio, tá, galera? Infelizmente eu tenho que gravar o vídeo de novo. Só pra me finalizar o vídeo, tá? Dá uma arrumadinha essa denada aqui, ó. Tô tendo que gravar o vídeo de novo só pra me finalizar. E olha só, a espada parece ser da hora, deixa eu jogar essa aqui fora. É, e é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do episódio, tá? Eu vou salvar ali, ó, agora. Aquele lado lá. Daqui nós continuamos o episódio, tá, galera? Vou salvar ali, ó. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se inscreva no canal. O canal do meu irmão, do André, tá no primeiro comentário fixado na descrição do vídeo. Deus abençoe todo mundo que assistiu, galera. Beleza? Quase que eu já não salvo. Meu analógico é ruim, galera. Vamos lá, vou salvar aqui, ó. Beleza? Salvar aqui, galera. Finalizar. Né, continua daqui amanhã no próximo episódio, beleza? É isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Deus abençoe todo mundo que assistiu. Né, continua daqui no próximo episódio, galera. O canal do meu irmão, do André, tá no meu comentário fixado na descrição do vídeo. E é isso aí, galera. Até o próximo vídeo. Valeu. Falou, fui, galera. É nóis, tamo junto. Valeu.